Estamos na Abergo 2022 para falar de fadiga relacionada ao trabalho. Esse trabalho tem como objetivo apresentar uma discussão sobre fadiga a partir de uma revisão de literatura motivada pelo aumento da frequência de trabalhadores que referem este sintoma. Conceitualmente, fadiga é um sintoma associado a desgaste físico ou mental, expresso pelo indivíduo como cansaço ou falta de energia, resultante da interação de vários fatores geradores de sobrecarga, tanto de natureza ocupacional como individual ou ainda ambiental. Esse sintoma é um sintoma de alerta que é reversível e, caso a gente não consiga identificar os fatores de sobrecarga que estão relacionados a esse sintoma apresentado pelo trabalhador, pode haver cronificação e, inclusive, um quadro de exaustão, que hoje é frequente entre trabalhadores da área de saúde, trabalhadores da área de ensino, trabalhadores da área de vigilância, dentre outros. A gente tem as cargas física e mental que estão atreladas a esse tipo de problema. Com relação às cargas de natureza física, nós temos as exigências musculares do aparelho cardiorrespiratório. Com relação à mental, nós temos as cargas cognitivas, que envolvem a atenção, concentração, a memória imediata, a percepção, a tomada de decisão. Com relação à psíquica, ela envolve os aspectos afetivos presentes no trabalho ou seu significado para o trabalhador. Com relação aos fatores de riscos no trabalho, por tipo de carga e alteração esperada, a gente tem como exemplo de fator de risco para a carga física o levantamento e transporte manual de carga, esforços repetitivos, temperaturas extremas, a jornada prolongada, trabalho noturno, o tempo de sono insuficiente, o trabalho estático prolongado, a baixa luminosidade, a ventilação inadequada, presença de ruídos, de gases, vapores, dentre outros. Como alteração, é frequente a referência a cansaço muscular, cansaço físico, fraqueza muscular, irritabilidade, agressividade, redução de concentração, diminuição de força, diminuição de precisão, cãibra, sonolência, dentre outros. Já os fatores de risco de natureza cognitiva envolve o desconhecimento da tarefa, a densidade elevada da tarefa, pressão de tempo, tomada de microdecisões, interrupções frequentes, múltiplas demandas, possibilidade de erro, monotonia, falta de controle do processo, não participação em decisões, atenção permanente, metas rígidas. Como alteração, o indivíduo vai estar referindo tensão, cansaço, esquecimento, lentidão do pensamento, sono, irritabilidade, transtorno de humor, ansiedade, aumento do consumo de álcool e de outras drogas, depressão. Com relação aos fatores de riscos de natureza psíquica, a gente tem como fatores de risco o sistema de reconhecimento e recompensa falho pela organização, uma competição exacerbada entre membros da equipe, uma relação hierárquica rígida, com centralização de decisões, conflitos entre gestor e membros de equipe, trabalho isolado, dificuldade de comunicação, ociosidade, ameaça de perda de emprego, risco de acidentes graves, atendimento a doentes. Com relação às alterações, elas são similares àquelas que a gente discutiu, nas cargas de natureza cognitiva. O indivíduo vai com frequência estar referindo tensão, que pode estar se manifestando por dores em pescoço, ombro, cansaço, esquecimento, lentidão de pensamento, sono, desmotivação, irritabilidade, transtorno de humor, de ansiedade, também a depressão, também a dependência química. Os fatores de compensação apresentados por tipo de sobrecarga. Então, é muito importante para que a gente reduza ou, né, evite a progressão
desse quadro apresentado pelos trabalhadores é que a gente consiga de fato identificar aquele fator de risco que está associado, o que vai depender da inserção desse indivíduo no processo de trabalho. O que é que ele faz? Qual é a natureza do seu trabalho? Que tipo de organização? Para que tipo de organização ele trabalha? Quais são os valores dessa empresa? Né? E a partir daí, da identificação desses fatores de riscos, cabe à área de saúde e segurança, de gestão de pessoas, intervir, removendo ou reduzindo a exposição desse indivíduo para que a gente consiga reverter esse quadro de fadiga. Como recomendação básica, a gente chama a atenção para que a gente tenha as pausas necessárias para que o indivíduo tenha o tempo suficiente de recuperação, seja por conta de esforços de natureza física, de demandas físicas, sejam por conta de demandas de natureza mental. Importantíssimo que se respeite o tempo do indivíduo, a necessidade que o organismo demanda para que a recuperação possa se estabelecer. A gente pode estar observando nesse quadro que para todos os tipos de carga, a gente vai ter uma similaridade de algumas recomendações que estarão relacionadas ao repouso, né, a essas pausas, como também a participação no planejamento da tarefa, né, um controle do processo, controle a participação do trabalhador no planejamento da sua tarefa. Isso é muito importante para que a gente evite o adoecimento desses indivíduos. Eu agradeço pela atenção.